Olá pessoas lindas do canal, tudo bom com vocês? Espero que sim. Olha, hoje essas lindezas amanheceram todas abertas. Olha que maravilha, pessoal! Que lindas! E aqui já tem, né? Algumas abelhinhas, faz parte aí do processo da nossa cadeia alimentar, e elas vão indo ali comer o seu fruto da flor, né? Pegar esse néctar, é a natureza encantadora. Gente, eu hoje acordei muito feliz com elas todas abertas, e ainda estão muitas outras por abrir, cheias de botõezinhos. Ah, essas amarelinhas aqui só abrem quando bate o sol, como eu já falei em outros vídeos. E olha que delicadeza a minha azaleia. Gente, essas Aléia eu trouxe do Rio Grande do Sul há anos e ela sempre está florindo. E eu fico encantada com a beleza da sua floração. Lá é muito frio, porém, aqui né, no Rio de Janeiro, eu cultivo, aqui na região dos Lagos principalmente, muita ventania, sol quente, e eu cultivo ela debaixo da árvore, como já relatei em outros vídeos, e elas estão magníficas maravilindas, como eu sempre digo, e eu quero mostrar para vocês que o beijinho pintado também floresce na sombra aqui na varanda. Eu coloquei eles, bate muita claridade. E como são flores, assim uma planta muito sensível, eu preferi colocar assim, sabe, gente. Na varanda, onde bata muita claridade, estão florindo lindamente. Esse aqui ainda não começou a florir. Mas logo, logo em breve, no seu tempo certo, vai florir também. Eu coloquei aqui nesse suporte de trio, né? E elas estão dando, assim, uma harmonia, uma delicadeza na varanda. E uma beleza, né? Que é fundamental das suas florzinhas, que são tão delicadas. Ela pega de galho, tá? É importante vocês saberem que ela pega de galho. E também pode ser cultivada no sol. Só que eu a cultivava no então eu cultivava na meia sombra debaixo de um arbusto em um canteiro, só que eu percebi o seguinte elas se quebravam muito, porque os seus galhos olha gente é muito fininho, ela é muito delicada, então quebrava e eu achei melhor assim, viu vocês também cultivam. Olha, eu falei para vocês que é beijo pintado e é realmente. Só que elas estão mescladas, né? Eu plantei misturadinha. Olha só. Aqui, ó, já tá saindo uma pintadinha, tá vendo? Bem pintadinha. Ela é branca com vermelhinha algumas, né? E outras de uma cor só. São lindas, encantadoras, harmoniosas, maravilhosas. Pessoal, ela sim, gosta de ficar bastante. É úmida, viu? Não gosta, claro, de encharcamento. Ela hoje, principalmente, está aqui ventando bastante. Eu não vou regar, porque eu reguei ontem. Então, assim, é, são regas periódicas. Vai depender muito do tempo. Se tiver aquele calorão, aí sim, com certeza, a rega é diária. E até... Pode ser em duas vezes, de manhã e de tarde, vai depender de como esteja o solo, né? O solo da planta. Por exemplo, aqui agora, olha, está bem úmido, está bem afofado, bem úmido, então não precisa de rega. E é isso, gente. Viu? Vocês gostaram? Se gostaram, dê um like. Compartilhe esse vídeo, que vai me ajudar bastante. Desde já eu agradeço a participação de todos que estão aqui, aos novos que estão me visitando. Meu nome é Rosana e é um prazer enorme receber vocês aqui no canal. Fiquem com Deus, gratidão, beijos da rua. E esse foi mais um roubo, com Amor. Ah, e não se esqueçam: deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho. Tchau, pessoal, e até a próxima. Beijos da rua.